Nessa loja, trouxe-te sol e chuva. Alguns dizem que é casamento de viúva, mas de viúva aqui não tem nada. Tenho duas irmãs, tudo resolvida, empreendedora e deixa eu ver o que eu acho mais, um atributo. Enfim, aqui está a Renata e aqui está a Pega, esqueci o nome dela. Janete. Deixa eu ver se eu lembro de outro atributo. Aqui está a Renata. E aqui está a Janete, que vai contar a história de como surgiu. Bom, você já conhece o Renato, né? Então vamos lá. Renata, Janete, se apresente. Oi, tudo bem? Meu nome é Janete. Lembra que está a época de escola? Entendeu? É mais ou menos assim. Quem quer começar? Olá, pessoal. É um prazer ter vocês na nossa loja. Meu nome é Janete. Sou pedagoga, minha formação. Nós viemos de uma família muito simples. Meus pais eram poceiros. Daqueles de cavar poço mesmo, minha mãe que cavava um poço. Somos uns 5 filhos e jamais imaginávamos ter uma loja. Meu nome é Renata, nós somos irmãs e assim, a loja foi uma brincadeira. A gente não sonhava, na verdade sonhávamos em ter loja. Bom dia, mas sua loja tá linda, hein? Obrigado! Ai, muito obrigado! Obrigado. Gostou da loja? Oi? Gostou da loja? Bonita loja, né? Obrigado! E a loja foi uma brincadeira. Na verdade, assim, na minha cabeça eu sonhava em ter loja. Porém, uma loja, uma papelaria, qualquer algo, uma loja de roupa de criança. Talvez eu me... De repente, Deus prepara pra gente ter uma loja. A gente achando que uma amiga nossa estava fechando a loja dela, numa brincadeira, eu falei, olha, tadinha. E de repente era a nossa loja sendo preparada. Por Deus, né? E de lá pra cá a vida foi mudando. A gente começou numa loja bem pequenininha, que tá aqui perto, que hoje em dia é loja masculina, que também é nossa. E de repente. Daqui a pouco. E de repente estamos aqui numa loja maior, porque o espaço lá foi muito pequeno ao longo do tempo. E a gente tá aqui, assim, e feliz, porque assim, a gente vive cada dia. Então... Deixa eu ver se eu entendi então. Então vocês encontraram um anúncio dessa loja. Né, que aparentemente era de uma amiga que estava vendendo. Sim. Aí vocês entraram em contato, conseguiram, mas o seu sonho era ter uma loja de papelaria. Papelaria, né? Até loja de criança eu ainda me encontrava, achava que seria o auge, o máximo. Como que é uma loja de criança? É loja onde vende criança? Onde vende roupas. Ah, gente. Uma loja infantil, tá certo, infantil. Com roupas infantis. Ah, não, tinha que entender, né? Que piada disso. Mas enfim, aí você, poxa, conversou com a sua irmã ou você fez sozinha? Como é que foi? Não, foi tudo, desde o princípio foi sempre nós duas. Era questão do dinheiro, era questão de quem iria ficar na loja, ela não tinha tempo, eu tinha tempo, mas eu estava muitos anos dentro de casa com os filhos, tinha preocupação de, aí, agora eu vou sair, vou ficar lá o dia inteiro, como vai ser? Mas conta pra ele como que você me mostrou essa loja. O que aconteceu? Da minha curiosidade. Então, porque eu vi a loja sendo anunciada que estava vendendo, achando que era de uma amiga nossa, e eu mandei um print pra ela rapidamente. Falei, olha que dó, a loja tá fechando, tadinho, eu gostava tanto daquela loja. Só que no segundo vídeo, eu percebi que não era a loja. E eu me fui equivocada. Aí eu apaguei a mensagem, não mandei pra ela. Aí ela brincou, né? Olha, eu vi que você mandou alguma coisa e apagou. O que que era? Apagou, eu já vi, hein? Meu Deus, Léo! E aí ela falou assim, não, é que eu achei que era a loja da amiga nossa e não é. Ela falou assim, mas quem tá vendendo uma loja? Vamos ver. E nisso ela já entrou em contato com a menina que inclusive era amiga dela. Pra no dia seguinte a gente marcar de vir ver a loja, onde era, como era e qual o valor, tudo certinho. A hora que ela me mandou a mensagem, eu já comecei. Fui atrás de quem era a loja, comecei a perguntar valores, por que que estava fechando, se a loja se pagava.
E eu tenho uma sobrinha que trabalha numa loja, já fui atrás dela também. Mari, o que você acha? Você acha que dá certo nessa loja? E fui conversando e já falei pra ela, vamos ver essa loja minha? Só que aí a gente já foi pedindo, que a gente, nós somos criados numa família de muita fé. Então a gente coloca a Deus acima de tudo. E eu já comecei, Senhor, se for da sua vontade, encaminha todas as coisas. O primeiro sinal que eu pedi foi que ela fosse falar com o marido dela. Se ele encrencasse, se ele falasse, não mexe com isso, não era pra ser. E o marido dela tava dormindo nessa hora, tava que já era tarde. Você falou pra mim que você era de uma família de fé, né, que foi criada numa fé, e o seu sinal era se o marido dela encrencasse. Era o primeiro sinal. Ou seja, ele ia ser o profeta. Ele ia ser o sinal. Ele ia, ele ia ser o sinal, porque ele tava dormindo. Jamais ele ia imaginar que a gente fosse mexer com uma loja, só que ela ia acordar ele pra conversar com ele. Não, era quase 11 horas da noite, eu acordei ele. E ele acorda de madrugada pra trabalhar, né? Eu acordei ele e falei pra ele, Má, o que você acha da gente pegar uma loja? Ele falou, meu, acho que eu tô sonhando, porque tô dormindo em loja. Não tinha lógica, assim, falar de lógica. Aí ele falou assim, que loja, Rê? Eu falei, não, Má, é que eu já vi uma loja assim, assim, assado. O que, que você acha? A resposta dele pra mim foi, eu não vou te falar nem que sim, nem que não. Eu quero dormir. Não. Ele falou assim, porque se eu falo que não, e às vezes era pra ser algo bem legal na vida de vocês, eu vou atrapalhar os sonhos de vocês. Se eu falar que sim, vai fundo, a gente não tinha dinheiro. Ele falou, a gente não tem dinheiro. Eu falei, realmente, a gente não tem dinheiro. Mas já conversei essa parte também com a minha irmã, falei pra ele. Já tinha resolvido tudo. Só precisava da vó dele. Aí ele falou assim, Rê, você acha que tem que ir? Vai ver. E a gente foi. No dia seguinte, lá vai nós duas logo cedo, 9 horas da manhã, acho, né? É. A gente veio pro Imbu, aí foi o segundo sinal, foi o valor. É, que eu vim pedindo, porque eu fui conversando com ela do valor e já tava negociando por mensagem. Aí eu falei pra ela, Rê, se for da vontade de Deus, que ela melhore esse valor pra gente. O valor que ela tinha falado à vista, ela ainda baixou e parcelou pra gente em 3 vezes. Não tinha como não pegar. Na hora que ela falou isso, eu já falei, a loja não. Aí veio, mas já tinha roupa, tava desse jeito. Não era aqui, era num outro espaço. Era num outro espaço. É. Então quer dizer, então, que vocês cresceram de uma tal forma, teve que dividir a loja em duas? A gente tem um vídeo que eu vou passar pra você. Pra você colocar pras pessoas verem a transição de lá pra cá. Ficou bem legal. Acho que daí vocês vão conseguir entender o salto que a gente deu. Porque pra quem não esperava ter uma loja, a loja era pequenininha, de repente chega aqui pra gente, isso aqui... Falta espaço até hoje, lógico que falta, sempre falta, mulher sempre Sim. falta. Mas comparando com aquela que é muito menor, aqui pra gente foi um sonho, foi o segundo presente que a gente ganhou de Deus. Foi o presente de Deus, porque assim, ó, a gente abriu a loja 15 de janeiro, em março, tava na pandemia, a loja fechou. Quando foi em julho, a gente, pra loja de lá, a gente comprou um negócio pra colocar, como que chama aquele negócio da luz? Negócio para melhorar a iluminação. A gente abriu a loja e já comprou. E nunca dava certo de colocar aquele negócio. O marido dela que falou pra gente nunca dava certo. E foi passando os meses que o negócio foi parando. Daí, de repente, ele veio um dia pra colocar aquilo lá. Ele falou, nossa, esqueci o martelo. Eu falei, peraí que eu vou ali pedir pro seu Josa o martelo. O seu Josa aqui do lado da loja de sapato. E aqui era aberto. Tinha alguns boxes aqui. Mas era tudo aberto. Quando eu me pegar, pedir um martelo pra ele, e a gente já começou a procurar, o nosso coração já tava desejando algo maior. Quando eu me pedi um martelo, que eu olhei pro lado de cá, eu já vi essa loja montada. Aí eu ainda brinquei com ela, falei pra ela, eu fui buscar um martelo, mas eu já vi onde a gente vai alugar a nossa loja. A segunda loja. Tem fé que a gente o pessoal costuma dizer assim, a fé tá sendo no momento cristão. É a convicção de coisas que não se veem, né? Mas hoje em dia nós vivemos em um momento que a gente consegue chegar até a tocar, né? Sim. Foi no caso de vocês. E aí, a gente pode falar que a gente começou 3 vezes, porque a gente começou lá. Quando a gente mudou para cá, os clientes não entenderam que a gente tinha mudado. Eles acharam que a gente tinha falido e que tinha aberto uma outra loja. Não contente com isso, esse ano o Papai do Céu preparou a decoração da loja. A gente tinha planos de melhorar a decoração. E aí os nossos planos era fechar a loja 2 dias. Ela ficou fechada 2 semanas. E quando a gente inaugura com essas decorações todas, as pessoas também acharam que é uma outra loja que começou. Então é a terceira vez que a gente está começando. Terceira vez que vocês reestruturam a loja. Terceira vez.
E tudo com a mão de Deus. Coisa e abrimos em olhar plena pandemia. Quando a gente estava começando a criar cliente, aí a loja fechar. Fechou por um mês. A gente falou, e agora? Como que, né? Não existe isso, fechar a loja. Aí como que a gente se virou? A gente pegou a mala, a gente colocava as sopas, por exemplo, ligava para o cliente e falava assim, você quer a mala na sua casa? A gente colocava as sopas de acordo com o tamanho da pessoa, o que ela gostava. Colocava e levava até a casa dela, deixava para ela escolher, provar em paz, depois a gente só ia e retirava. Já era um delivery que fala? Exatamente. Era um delivery. O que é um projeto tinha, dessa loja tinha, também. Eu tinha, nunca tinha visto falar sobre essas coisas, não. É, diz que é a mala da felicidade, né? Eu já ouvi dizer, eu já vi pessoas que deixam a roupa, né? Eu acho que essa coleira, o nome, não sei como sim, é. Sim, que passam de casa em casa ou nas ruas e vendem. Deixa lá e para a pessoa vender. Agora que a loja colocava na mala e levava para o cliente essa... E o que, que a gente fez? Como eu falei para vocês, eu sou professora. E eu tinha uma sala de aula montada na minha casa. Na pandemia, o que, que a gente fez? Eu peguei as roupas da loja e montei na minha casa. Então a loja foi passear lá na minha casa. E daí saía a mala. Porque a gente não podia entrar na casa das pessoas, porque era uma pandemia. Mas a gente também precisava pagar aluguel, porque as contas não pararam em nenhum momento. Então, foi o jeito que a gente se virou. E não faltou. Não, no meio, com a graça de Deus, assim, a gente pode não ter ganhado dinheiro pra sobrar, mas a gente tinha dinheiro pra pagar as contas. Mas cobriu os custos, é. Tudo certinho. Até hoje, tudo é providência de Deus. É. O jeito que eu saí, porque eu tava trabalhando. Tava numa ONG, sou professora. E um dia, voltando da... O jeito que voltou... E tava na pandemia, então eu tava em casa. E aí voltou o ensino remoto. Então, eu não ia pra escola todos os dias. No intervalo das aulas de lá, a gente tirava para cuidar da loja, para ir fazer uma compra, alguma coisa. E aí um dia a gente estava voltando das compras e eu falei para a Renata, a instituição que eu tô, eles não demitem. Mas o dia que foi o plano de Deus, eu saí de lá, eu vou ser demitida. Não passou 15 dias, eu fui demitida. Viu? Isso é o que dá, coloca Deus na frente, quer abrir uma loja, vai e coloca Deus na frente. Aí quer sair do emprego, vai e coloca Deus na frente. Quer ampliar a loja, vai e coloca Deus na frente. O que vai acontecer? Vai acontecer. É, porque quando Deus na frente, tudo dá certo. Exatamente. E até as coisas que às vezes a gente acha que não dá certo, porque Deus é perfeito, Deus não é. A gente não entende, mas Ele é perfeito. Gente, agora vamos deixar uma coisa bem clara, né? Parece que é uma utopia, né? Nossa, é tudo perfeito. Não. É isso que eu ia perguntar. Nós temos muitos dias difíceis. Tem dias que você levanta e fala, Senhor, hoje tem um aluguel caro para pagar. Hoje eu tenho um funcionário da outra loja para pagar. A minha mercadoria precisa ser vendida. Mas isso não impede a gente de chegar aqui com um sorriso no rosto. Até porque se a gente chegar aqui nervosas, de vez em quando nós somos irmãs e somos sócias. É tudo perfeito? Não. Somos duas pessoas diferentes. E eu acho que até por isso que o nome da loja vem combinar. Porque a gente precisa do sol e da chuva. Não dá para definir. Tem dia que a chuva é muito importante. Vamos comparar com uma plantação. O semeador foi lá e colocou a semente. Ele precisa do sol para aquela semente, só que se ficar só no sol, ela morre. Ele precisa da chuva para dosar. Então, assim acontece com a gente. A gente precisa dosar uma ou outra. Tem dia que eu tô aqui tranquilinha e ela tá mais nervosa com coisas que acontecem para fora. Mas isso não impede o andamento da loja, isso não... Não vai acontecer que a gente desconte nas pessoas, pelo contrário, a gente se controla. De vez em quando uma outra tá com opiniões divergentes, aí uma vai uma para cada canto, respira, graças a Deus, depois volta. Então, assim, olhando assim a história muito bonita, coisa e tal, mas um para te trás para as cortinas. Quando você tiver essa ideia, chegaram pessoas e falaram, não vai dar certo, vocês tipo, não, vão ficar só entre a gente, e depois a gente nos fala, primeiros dias ficou só entre a gente. A gente é muito discreta em tudo que a gente vai fazer. Eu acho que os seus projetos é você ali, você, sua família, os seus, né, de casa. Nossa família. E graças a Deus, ninguém nunca, acho que chegou pra gente e falou assim, não faz não, que não vai dar certo. Graças a Deus, a gente sempre teve muito apoio. Mas a gente sempre foi muita gente, a gente é muito unida. Então, assim, era eu, ela, meu marido. E detalhe, a gente falava assim, agora, onde vai comprar roupa? Porque a loja tinha roupas novas e seminovas. E a gente não queria ficar com seminovas. A gente só queria ficar com roupas novas. Só que para isso você tinha que comprar. E de repente você fala assim, mas peraí, e agora onde você compra a roupa? Como que você começa uma loja? A
Aí, tipo, vou na loja ao lado pra comprar pra trazer? Não, a gente por muitas vezes procurou na internet mesmo, que foi o nosso começo. Começou a chegar sem você saber o que iria chegar, como iria chegar. Aprendemos a ir pro centro de São Paulo, se virar sozinha. Dirigir pra aqueles lados. Ó, achamos uma ideia que entregam pra gente hoje em dia, que facilita muito. A nossa vida começou, a gente morava numa casa que era de pau a pique. Sabe? Casa de... Sim. Pau a pique, acho que pra quem não sabe, é uma casa de barro. Barro, madeira. Exatamente. É. O arranhamento. Atrás, um monte de madeira e o barro. Exatamente. Já aconteceu de dias a gente tá lá e tá aquela chuva forte e a parede da casa cair. E pra gente tava tudo bem, a gente sorria. Meu pai e minha mãe, como eu falei pra vocês, cavavam poços, então eles andavam em distâncias longes. Eu e ela, pequena, ia e ficava com eles. Brincava o dia inteiro. Eles só chamavam a gente pra comer. Só que a nossa imaginação era muito grande. Muito grande, sabe? Aquela coisa de criança que imagina. Imagina que tá no castelo. Aí imagina que tem ladrão correndo atrás. Imagina que tá numa piscina. A nossa imaginação foi muito forte. Eu acho que isso possibilitou de a gente conseguir sonhar com as coisas e correr atrás, não ter medo. Porque por mais que seja difícil, eu não esqueço o dia que a gente entrou na loja, eu olhou pra cara da outra, o que a gente vai fazer com isso daqui? A loja tava ali na nossa mão, e agora? E aí a gente começou já a tirar as roupas que não queria, e pintamos a parede, e colocamos a mão na massa. E sabe o que é o mais legal quando a gente fala assim, é um conto de fadas, não é? Não. Eu lembro muito uma amiga nossa que tem uma loja aqui também, que ela fala assim, gente, eu imaginei que eu ia ter uma loja, e eu ia vir com minha princesa, unha feita, cabelo linda, bolsinha do lado, no salto, ia chegar e ia falar, minha loja, olha quantos clientes. E ela falou assim, gente, eu pareço uma sacoleira, eu vivo com sacola na mão, correndo, que nem uma louca, descabelada. Eu falei, gente, e é isso, quem não tá dentro não sabe, é que nem casamento, é a mesma coisa, só quem tá lá dentro pra entender a realidade. Ou seja, não é um conto de fadas, muito são pelo duas contrário. Fadas tentando te dizer um conto. Na verdade, até chegar as fadas, eu acho que demora muito. Só que quando você é das madrinhas, demora pra chegar, viu? Eu acho que não é aquela coisa que a fada madrinha vem com a varinha de condão e transforma e você a gata pode... borralheira numa princesa. E você pode olhar várias histórias de pessoas que tiveram lojas, desde o princípio até mesmo lojas que se deram muito bem, da onde vem a história. Pra todo mundo. É muito raro quem a pessoa fala assim, eu já comecei no auge e deu muito certo. Até agora não contei. Exatamente. Eu já encontrei. Na verdade, assim, eu encontrei uma família que já chegou aqui, já chegou não no auge, né? Mas o pai primeiro veio lá da Síria, né? Fugindo de guerra, começou a construir alguma coisa aqui e depois voltou para pegar a família. O meu avô, né, chegou aqui fugindo de guerra. Só que assim, aí eu falei para ele, vocês saíram de uma guerra lá e tentaram estar aqui, que é a sobrevivência, né? Exatamente. E eu acho que assim, o que a gente busca passar muito para os nossos clientes. É uma loja de roupa, a gente depende disso daqui, depende. Mas a gente gosta que os clientes entrem aqui e se sintam à vontade para provar, levar, se sentir bem. Nós não gostamos de forçar vendas. Porque não adianta a pessoa, eu forço, ela leva um vestido, chega na casa dela, ela não gosta, ela não volta aqui nunca mais. Eu não gosto de ser tratada assim. Eu não gosto de ser tratada assim numa loja. Então a gente procura, até a decoração foi muito pensando nisso, para as pessoas se sentirem entrando no post da casa dela, sabe? De entrar, de provar uma roupa à vontade, porque nós não estamos bem todo dia. De repente ela vai entrar aqui num dia que ela não tá bem, ela não vai conseguir comprar uma roupa. A gente precisa estar bem, né? A nossa imagem fala muito sobre a gente. E tem dias que você não tá bem, você vai se olhar no espelho, você pode estar com a roupa mais perfeita do mundo. Não vai se sentir bem. É, hoje mesmo eu não tô bonita, eu tô rústica. Vou deixar claro, né? Poxa, essa psicologia que você usa é muito boa, porque às vezes a gente chega na loja, a gente coloca o pé para dentro da loja, já tem aqueles 300 vendedores. Posso ajudar? O que você quer? Mas a gente entende também, vamos olhar o lado dos vendedores, tá? Muitas lojas, eles ganham comissão. O salário deles, a busca deles por um salário maior está nessa comissão. Então, assim, tem esse lado também que a gente... Eu fico preocupada, porque, assim, quando tem um igual com as minhas, com as nossas vendedoras, a gente fala para elas, não força a venda. Não é isso que vai segurar você com a gente. Né?
Mas tenta olhar a pessoa, entrou uma pessoa aqui, eu tenho que olhar primeiro ela como ser humano. Tem dia que entra uma cliente aqui que ela tá no 220, tá brava, nada tá bom pra ela. Aí você, calma, conversa com ela, serve uma água. De repente tem dia que ela vai vir aqui e precisa só conversar. Você só precisa ouvir aquela cliente. Tá tudo bem, gente. Não tem problema. Porque vai ter um outro dia que ela vai voltar aqui pra comprar. Deixa eu fazer uma pergunta. Vocês só atendem aqui na loja feminina ou vocês atendem lá na loja masculina também? Porque vocês atenderam, eu vou ficar lá, tô gostando aqui. Eu vou aceitar lá você, então você atende depois as meninas. Não, há uns dias atrás a gente revezava. Uma ficava lá e outra aqui. Só que essa loja começou a demandar mais. E lá precisava de uma pessoa que também ficasse característica da loja. Então a gente tem uma pessoa lá de nossa confiança que também é desse jeitinho. E deixa eu perguntar pra vocês. Esse negócio de quando a mulher tá brava, tá estressada, ela vem e casta bastante mesmo? É mito do sexo comum? Nem sempre. É muito relativo. Tem mulher que entra aqui nervosa, preocupada com alguma coisa, ela só precisa conversar. E às vezes ela não leva nada. Às vezes ela não consegue nem olhar. Sabe aquela coisa de, ai, tá bom, obrigado. E vai embora. É só isso. Tem gente que entra aqui, entra mudo e sai calado. Às vezes nenhum. Agora, tem pessoa assim, eu atendi duas irmãs um domingo, elas começaram a olhar e gostava de tudo. E aí, conversando com o filho de uma delas aqui, ele falou assim, elas perderam minha avó recentemente, acho que fazia 3 meses. E aí a mulher, a mãe desse menino falou pra mim, a gente perdeu a nossa mãe, que era a nossa base, e a gente tá descontando essa dor em roupa. Acontece. Eu acho que quando a pessoa desconta em roupa, é o refúgio dela. É o jeito que ela tá procurando pra ir lá e amenizar a dor e de se achar, né? E de se achar. Ela acha que a roupa... Igual uma pessoa compulsiva por comida. A comida, às vezes, tá, é um jeito que ela tenta de burlar uma dor que tá lá dentro dela. Ela não se deu conta. Aqui já teve alguma roupa que você falou assim, você gostou tanto, tanto... E, tipo, quando a pessoa comprou, você ficou triste? Não. Nunca se prendeu a roupa? Não. Tanto é que, assim, a gente olha as roupas, o que agrada a gente pega, mas tem aquela preocupação também, eu preciso entender, então eu não posso pegar. Pelo contrário, quando eu vejo uma roupa que eu gostei muito e que alguém levou porque gostou muito, aquilo aquece meu coração. Porque a gente está no caminho certo. A gente tem gostos, a gente consegue atender o gosto dos clientes. E como vocês chegaram... Estilo. Isso aí também serve. E como vocês chegaram nesse estilo de moda? Já era referente ao que já tinha, algo parecido, ou vocês mudaram todo o figurino? Mudou tudo. Porque sabe qual a diferença? Quando você abre uma loja, eu, ela, qualquer um, quem abre a loja? O seu gosto jamais vai ser parecido com o meu. Pode acontecer de algumas coisas serem parecidas, assim, é lógico, mas assim, às vezes você gosta de uma coisa totalmente peculiar, é o seu gosto. Por isso tem uma loja que ela entra só menininha, porque às vezes você pode olhar a dona, às vezes é o perfil dela. Então até quando a gente vai comprar, a gente tem que ter cuidado para não comprar o que eu gosto. O que eu gosto é muito legal, mas o que será que ela vai gostar? Será que todos vão gostar? A gente tem que achar um senso comum, um bom senso. É que tem peças que a gente traz que ela gosta e eu não gosto, e vice-versa. Eu tenho aquela coisa, eu consigo vender qualquer coisa que eu gostar. Se eu gostar, eu consigo vender. Se eu não gostar, não. Isso é muito bom. Porque eu consigo passar... Mas a gente passar, é assim, né? Eu consigo passar o que eu estou vendo. Né? Sim. Agora, se eu não gostar, não adianta. Mas não tem como. Como é que você vai... Vamos falar de uma comida que não te agrada. Como que você vai fazer propaganda daquela comida? Não tem como. Você não consegue nem provar, porque assim, como você faz na cara, nossa, que delícia, é difícil. E a roupa é a mesma coisa. Não é à toa que o nosso público, agora a gente vem acrescentando bastante coisas, mudando um pouco, mas assim, nosso estilo a maior parte do tempo foi de um estilo, ai, como que eu explico? Não muito modinha,
São pessoas que às vezes gostam de uma roupa estar na moda, sim, porém um romântico, vamos colocar assim, uma pessoa, uma senhora que gosta de se vestir uma coisa mais comportada, uma saia mais longa, um vestido, que é sempre o nosso forte. Então são coisas assim, não é sair da moda, mas nem sempre a pessoa gosta de mostrar a barriga, nem sempre ela gosta de um decote, então a gente sempre investiu nisso. Eu sempre, na minha percepção, eu sempre acreditei que a moda é nós mesmos que fazemos. Exatamente. Né? Porque, como você falou, tem um estilo, tem um gosto, né? Então, às vezes, o que eu mesmo gosto, às vezes eu gosto daquela camisa, mas não é porque eu gosto que a outra pessoa vai gostar. Exatamente. Mas eu conseguiria vender. Exatamente. Mas não vai ser o estilo e também não vai fazer a moda. Né? Como tem peças aqui dentro que eu não usaria. Mas na hora que entra uma cliente que eu vejo que é o perfil dela, eu consigo vender pra ela. Que é o estilo dela. E nem sempre você vai acertar a venda. Tem peça que você vai trazer, você vai achar assim, nossa, acho que isso não vai vender. E vende muito. Às vezes é o contrário. Nossa, isso aqui vai estourar no norte. A peça fica ali, cara. E é normal no seu guarda-roupa, tem peça que você usa mais ou menos. É saber dosar, né? Acho que tudo na vida a gente tem que saber. A loja dosar. É um closet. Só que cada um pega aquilo que chamou mais atenção pra si. Na hora de comprar, a gente tem que pensar nisso. Vários gostos, várias personalidades. É, exatamente isso. Você entrar no seu guarda-roupa, olhar e falar assim, nossa, eu amo essa cor. No dia seguinte, você fala, por que eu comprei essa cor? Hoje, o que essa cor tá fazendo no meu guarda-roupa? Tem dia que você fala, isso. Não era pra estar aqui. Isso aqui. Gente, eu gostei muito da loja. Vou dar uma passada lá na masculina. Fica feliz. Que bom que Deus... Vocês colocaram Deus na frente, Deus respondeu com maior exatidão no mundo. Né? Que bom que vocês também têm uma base familiar para poder, né, segurar vocês, porque sem base não ligaríamos aqui. Porque tem muita gente que quer abrir um negócio, tem um sonho, e a gente fala com o marido, e o marido não vira nem um profeta, né? Ele vira totalmente o contrário mesmo, né? Não! Você sabe o que é mais legal? Porque assim, nós somos sócias e tem o marido dela. Então, nós somos em três donos da loja. Às vezes a gente pensa umas coisas que ele fala, vocês são doidas. Vocês são doidas, vocês vão fazer isso? Mas ao mesmo tempo, ele não é aquela pessoa que fala, não faz. Pelo contrário, ele fala, vocês são doidas, continuem doidas desse jeito. Ele apoia muita gente. Ele ajuda muita gente. Eu acho que o segredo, sinceramente, se você quiser... Faz bem feito, assim, no seu limite. Se te agrada, se faz. Te agrada, faz. Se você não tenha sonha, medo. Vai. Porque, assim, gente, pô, eu sorriso e vai embora. E se não der certo, tudo bem. Tudo na vida pode dar certo como não pode. Então, assim, se a gente não tentar, como a gente vai esperar o resultado? Houve uma frase esses dias que uma pessoa falou assim, faça o que você quer fazer. Só vai. Se der errado, você não perdeu. Você ganhou porque você aprendeu com as coisas. Exatamente. Tão perfeita que poderia ser uma frase. Muda umas palavrinhas e patentei ela. Boa, boa. Tem não, outra. Como eu acabei de falar, já está gravada e registrada. Né? Então, é verdade. Patenteou. Já está na sua voz, então. Assim, minha voz. Tem que tomar cuidado. É de conhecer lugares. É de conhecer lugares e pessoas. Hoje, estou aqui no Closet. Agora você entendeu por que é o nome Closet, né? Sol e chuva. Tem nada a ver com casamento de viúva, não, tá, gente? Uma loja que, na verdade, são duas. A outra também, Trust. Não, a outra é MZ Moda Masculina. MZ Moda Masculina, tá? São filiais. Mesmo donos e proprietários. Exatamente. Como de costume, vamos deixar a... Como de costume, na descrição, vamos deixar telefone, endereço, tudo certinho para que você possa chegar e conhecer aqui essa loja, tá bom? Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, dar o seu like e compartilhar. O resto fica com outra pessoa ou em outro lugar, tá bom? Até mais, gente!